limpo. Aqui também, ó. Aqui também enrosca cabelo. Então, ambas as partes eu limpava e continuava, o robô fazia um barulho insuportável. Ele aspirava e daqui a pouco, uns 2 minutinhos, ele começava. Aí ele parava e falava, né? Problema na escova principal. E aquele barulho insuportável. Pois bem, eu fui fuçando, até que eu descobri. Deixa eu focar aqui. Até que eu descobri, gente, uma coisa pra vocês, tá? Eu descobri que tem uma pecinha aqui que eu não sabia que ela existia. E depois que eu fiz a limpeza, que realmente estava enroscado lá nessa pecinha, que ele parou. E agora ele funciona normal. Então, vou mostrar pra vocês essa pecinha, tá? Aí, vocês têm que tirar essas rodinhas aqui, tá? E aí, gente, tem um lado... Acho que não é esse lado, não. Se fosse, já tinha saído. Acho que é esse lado. Aí, vocês veem aí qual que é o lado, tá? Ó, vou tirar a outra coisinha, tá vendo? Só sai as rodinhas. Aí, você acha que o cabelo, ele tá enroscado só aqui, ó. Mas não, gente. O cabelo vai estar enroscado, sabe aonde? Isso aqui sai, ó. Isso aqui sai. Isso aqui sai, ó, galera. Segredo, tá? Aqui dentro. Aqui dentro que você não vê. Você limpa tudo. Mas aqui dentro, o cabelo vai estar todo enrolado. Aqui dentro. E foi depois que eu fiz essa limpeza que ele parou de dar o problema, tá? Então, não adianta limpar só aqui. Você tem que tirar, tá? Essa pecinha que aqui enrola cabelo, ó. E nesse pino, dentro dessa pecinha, que eu não imaginava que existia, ó, você encaixa ela aqui, ó. Então, não dá pra saber que ela sai. Eu achava que era só a argolinha, tá vendo? Aí façam o teste aí e me digam se parou esse problema na escova principal de vocês. É o Robocabum, tá? O 900. É o 900, tá, gente? E eu procurei esse erro na internet inteira e eu não achei e eu descobri sozinha. Então, dá um like, comenta se resolveu o seu problema.